de ajuda? Preciso de um médico. Olá? Preciso de... Não estou ouvindo, espere. Vem, abre o elevador para você. Vamos, venha. Não há tempo a perder. Esqueça a porta. Os delegados federais travaram tudo. Use a ventilação. Das 10 às 13 e de 15 às 19. Obrigado. Você não chegou em uma hora boa. Certo. Sou Coma. Ripley, preciso achar um médico. Eu sou médico. Minha amiga precisa de ajuda. Suprimentos médicos. Também acho. Não tem suprimentos desse nível. Mas tem vários lá embaixo, na farmácia do hospital. Como chegamos lá? Nós?
Eu pareço estar tão bem. Eu preciso da sua ajuda e você precisa da minha. Encontre a senha do elevador de serviço e eu vou ao hospital com você, certo? Senha? Sim. Eu posso te guiar daqui. Morley ou Lingard devem ter a senha. O escritório do Morley é a sua melhor opção.